Aí galerinha, tô aqui com o Corolla 2001, o Shea, automático. Conseguiram ouvir aí? Eu vou andar mais um pouco e vou no próximo ponto que eu tiver que acelerar mais forte na hora da arrancada. Ele tá fazendo um ronco bem forte. Vamos andar mais um pouquinho aqui. Interessante que na troca de marchas ele não faz, é só na hora que vai arrancar. Agora fez mais fraco, né? Porque não fez tanto esforço. Tô no plano. Vamos dobrar aqui. Nesse cruzamento, com certeza ele vai fazer o barulho bem forte. Vamos ver aqui. Tô bem no horário de pico aqui, saída, né? Olha só. É uma vibração que eu sinto aqui, ele parece sem... Não é no câmbio, mas é na parte dianteira do carro aqui. Tomara que não seja no câmbio, né? Na caixa, como a gente fala. Seja alguma outra coisa. Quarta-feira eu agendei mecânica pra ele. Vamos tentar agora na arrancada do cruzamento, ó. Tô só freando e ele tá fazendo também. Parece um barulho de uma engrenagem que tá rodando e não... E tipo, ela tá com folga, sabe? Que não tá pegando certinho. Tá, galera? Então esse barulho aí. Espero que tenha dado pra captar bem aí o ruído, né? Vamos verificar. Aqui tem um quebra-mola. Vamos tentar pegar mais uma vez aqui então. Esse quebra-mola é bem acentuado. Olha aí, ó. Então tá registrado aí o barulho. Então na quarta-feira de semana que vem eu vou estar fazendo um vídeo. Talvez, bom, quarta não sei se já vai ter o diagnóstico, né? Quarta-feira eu vou levar ele na mecânica. Mas assim que eu tiver o resultado aí, o diagnóstico, eu vou fazer outro vídeo para dizer para vocês o que tá acontecendo com esse Corolla, mais ou menos quanto eu vou gastar para arrumar. Tá, galerinha, valeu. Até o próximo vídeo. Deixa o like aí, se inscreve. Feito!